E veremos o que ele vai destruir. Bom, vamos lá, mas o Colosso deve dessa vez ser Nóbrega ou Cerberus. Cerberus, que é simplesmente um cão de três cabeças que guarda os portões de Hades, referenciado em várias outras culturas. Mas pelo menos diferente das Gorgonas, ou seja, Medusa, ele é pelo menos referenciado mais sozinho. Acho que só o God of War que acabou referenciando ele e aparecendo dois de uma só vez. Bom, de qualquer forma, vamos lá pegar aqui a água. Ele também lembra bastante o Minotauro, né? De ficar em apenas um lugar. Se eu lembro bem, o Minotauro ficava no labirinto de Creta. E eu não fiz a pesquisa de 10 segundos para ter certeza dessa informação. Então a chance de eu estar errado é bem alta. Tudo que eu sei é que naquela nuvem ali é onde ele está. Para enfrentarmos esse colosso que se assemelha bem mais a um leão do que o Celosia. E sim, eu vou sempre dar uma paradinha para falar os nomes para tentar não confundir o Celosia e o Cenobia. E o lado bom que a gente vai pelo menos tentar decidir qual dos dois é o menor colosso. É o que para ter uma referência total tinha que colocar um colosso do lado do outro, mas eu acho que pelo vídeo vai dar para ter uma boa referência disso. Então vamos ir seguindo. Esse colosso tá bem longe mesmo. A gente está mais para lá, vamos indo. No caso, por ali fica a parte da Arena do Gaius. Dá para fazer o caminho pelo meio da montanha, mas eu também posso dar toda a volta pela Arena do Bazaran. É claro, é só eu tomar cuidado para não entrar na Arena do Bazaran. Bom, ali tem um ponto save, que verdade tem que ser dita, eu não estou indo atrás deles, e eu só mostro eles de longe mesmo. Lembrando que nos pontos de save normalmente tem um lagarto que eu posso pegar para aumentar um pouco mais a minha estamina, que no caso são os lagartos de cauda branca. Bom, o importante é, vamos indo em direção a esse colosso, que possivelmente é o que está mais longe. Talvez mais longe até que o Dirgen, que é o outro colosso que fica bem distante. Ok, tá. Eu acho que vou ter que dar a volta por todo esse caminho daqui. Não sei se por cima também teria alguma forma de caminho, mas já que eu estou dando a volta, vamos continuar dando essa volta. O que eu tenho que fazer é sempre usar a espada para não me perder muito. Pronto. Ali fica a arena do Bazaran, então só passar por volta aqui da montanha. Aí eu acho que eu consigo chegar fácil no Colosso. Porque apesar de estar longe, pelo menos não é um caminho tão difícil assim. E são palavras que antecedem a dificuldade. Bom, infelizmente não tem mais do que eu ficar falando, pelo menos eu estou sem ideias do que ficar comentando agora. Mas é aquilo, o que vocês estão achando dessa série aqui? Do Shadow of Colossus. Muitos canais acabam fazendo série do Shadow e agora eu tô junto nessa lista. Apesar de que o Shadow não é um dos jogos mais marcantes da minha vida, e mesmo se eu colocar só os de Play 2, ele não tá nem nos melhores para mim. Mas é aquilo. Teve alguns probleminhas assim que resultaram em eu estar demorando mais que o normal para gravar esse vídeo, mas pelo menos eu espero que ele não esteja saindo atrasado. Que no caso, algumas mudancinhas na casa, que nem eu estar em um quarto novo nesse momento. Eu acho que isso não vai atrapalhar toda a parte de áudio, no caso, eu espero que ajude para não termos aqueles momentos do ônibus ficar passando e interrompendo o que eu estou falando, pelo menos ficando muito mais difícil de me ouvir. E assim. Isso aí acabou não sendo de todo ruim, porque verdade tem que ser dita. O Shadow eu não tava com tanta vontade assim de ficar jogando ele pra gravar, mas eu precisava gravar por necessidade mesmo, pra postar os vídeos. E pelo menos esse tempinho aí de quase 20 dias que eu fiquei sem jogar ajudou bastante assim a voltar o ânimo pra jogar, e agora é só terminar o Shadow. O importante é, a gente vai vendo as montanhas carregando bem ao longe. É que vai aparecer alguma outra montanha carregando. É, a montanha simplesmente brotando. Porque assim, o mapa carrega até certo ponto. Porque, na verdade, tem que ser dita, se fosse carregar 100% do mapa no Play 2, eu acho que ele não resistiria. Ou o mapa teria que ser extremamente mais simples do que isso. Do que ser uma grande terra vazia. Mas, eu acho que, é, se eu lembro bem, descendo por aí eu consigo chegar na Arena do Hydros, por outro caminho. Mas a gente tem que começar a seguir esses pilares de pedra. Porque a gente tem que chegar na cidade onde fica o guardião dela, o Cerberus, ou Cenobia. É aquilo, ele por ser um dos colossos pequenos, vai ser outro combate que, se eu errar, eu morro. Simples assim. Então eu espero que isso não aconteça. Vamos lá. Avançando só mais um pouquinho. Agora dessa vez indo mais devagar. Outro colosso pequeno. Junto de água, pegar a volta. Pronto.
A parte de luz, só para garantir que eu estou indo para o lado certo, mas eu sei que a arena dele fica aqui. E agora a arena dos três últimos colossos são bem distantes uma das outras. Falando dos três últimos, né? Fica interessante você pensar que o menor colosso é justamente um dos três últimos. Além que o próximo será o colosso mais agressivo de todos, na minha opinião. E o último colosso, que obviamente o mais poderoso de todos. E também o maior de todos, possivelmente. É, porque os colossos serpentes são grandes por causa de comprimento, mas se parar pra pensar entre os bípedes ou os quadrúpedes, esse é o maior dos colossos, o último. Bom, vamos continuar seguindo aqui por toda a parte até chegarmos na grande arena. Então tá aí, ó, alguns bloquinhos se destacando. Pode ser uma dica do que eu vou ter que fazer ou não. E tá aí a grande cidade. Já dando a dica da direção que eu tenho que seguir para ativar o colosso, vamos então descer com calma. Se eu não levei dano, quer dizer que foi com calma. Começar essa passagem daqui, chegando na parte do canal que possivelmente passava a água. É, não é nenhum possivelmente, eu com certeza passava água por aqui. Tem até resíduos de água ali. E também em outras cidades antigas normalmente eram feitos esses tipos de canais para passar água. A parte da escada é bem inteligente, porque caso alguém caia. Pode simplesmente sair. Bom, e aqui, o colosso pequeno, agressivo, naturalmente. Vamos lá. Infelizmente, o combate dele é meio fácil assim do que eu tenho que fazer. Então, vamos ir seguindo para começar a demonstrar para vocês a incrível estratégia de combate. É simplesmente ele vai correndo e me dá umas cabeçadas. Ele não tem nenhum outro tipo de ataque além desses. E é isso aí. Então, ó, a gente sobe primeiro nesse pilar daqui. Pronto, ele deu uma pancada. Deixa eu equipar o arco. Mirou nele. Ó, tá se recuperando da pancada. Tudo. É. Pegar um pouquinho mais atrás ainda. Eu não sei o que falar. É tipo, vocês viram esse buraquinho de pedra como tá me atrapalhando? Porque se eu não acertar ele, ele não vai se sentir provocado. Pronto. Ué. E a câmera foi ali do nada? Que eu consigo me mover durante essa cutscene. Opa! É, eu acho que eu vou ter que subir de outro jeito. Pronto. Problema resolvido. Música ficou um pouquinho mais calma, não sei porquê, mas vamos lá. É, no caso, não mais calma, mais baixa. Esse é o correto. Legal ver ele dando um pulinho desses. Porque assim, colosso pequeno, mas a arena dele é uma arena bem grande. Tá? Sempre tomando cuidado aqui para ir fazendo os pulos de maneira certa, porque se eu cair eu vou ter que dar toda a volta. E tem aquele risco que eu disse de levar um ataque e morrer. Pronto. Ele já correu? Tá. É, eu acho que sempre vai ter que ser duas pancadas. É. Deixa eu afastar um pouquinho mais. Pronto. Agora ele tá se sentindo provocado. Vou segurar aqui. Dessa vez não vai ter toda aquela animação e assim ele destrói o segundo pilar. Calma. Opa, aí segurou. É, não, ele soltou no final. Tá, subiu, ligou a câmera, pulou. E aqui é de boa, é só ficar apertando o pulo sem parar. Aí a gente sobe até o topo e a gente vai vendo vários desses pilares. E é por isso que é simples o combate dele, que é praticamente vai seguindo o caminho dos pilares. Calma. Um pouquinho mais atrás, pronto. Será que o logo dele mudando de cor, né? Vamos lá. Vamos ver se eu seguro. Ok, foi melhor do que eu esperava. E assim fica até mais fácil. Mas na verdade tem que ser dito. Tipo, o importante é não levar um ataque dele e ficar bem em um lugar meio zoado de posição. Tá, a gente deu a primeira pancada. Não sei porque a câmera subiu e desceu, mas tudo bem. Só mirar.
Pronto. E vocês veem que a cabeça deles lembra bem mais um leão. Pronto. Mas é aquilo, já que decidiu o nome de Cerberus, pelo menos sabemos que ele guarda a cidade aqui. Nossa. É isso aí. De algum jeito, o pilar caiu em cima de mim. E eu acabei voando por causa disso. Pelo menos eu não caí ali do cantinho. Tá, vamos lá. Aí outra torre bem grande no meio. Mas o importante é continuar seguindo por essas torres menores. Porque assim, é um colosso pequeno. Ele não vai ter força para destruir aquela torre grande no meio. Opa. Tá, ainda bem que eu consegui segurar. Por aqui, mirou. Se afastou. Tomou. Já pensou acertar ele bem no olho e a vida dele cair por causa disso? É, só que a chance de eu fazer isso é de extremamente baixa para nenhuma. Calma. É, dessa vez eu não consegui ficar segurando ali. Pronto. Ah. E assim, vocês podem estar se perguntando: será que não dá para simplesmente ir no objetivo sem ter que fazer toda essa parte de destruição? E a resposta é não, porque o meu objetivo, eu até consigo chegar sozinho, mas o Colosso tem que me acompanhar até lá. Detalhe que ele tentou, sim, derrubar essa torre. Tá, de boa. Vou dar o pulão. Já chegou aqui, ó. Vamos lá. Já sinto-se provocado. Ó, preparou, correu. Deu a primeira pancada. Bora. Deu aquela balançadinha, né? Se recuperar da porrada que deu. Dá o segundo ataque. E bora. É. Barulhos de algo caindo e eu gemendo nunca é uma boa. Deixa eu correr. Vamos lá, tem que subir rápido. Nossa! Olha, ele quase literalmente me matou em uma porrada. Ao invés de me prender no canto, ele ficava metendo porrada até eu morrer. É isso. Tá, vamos lá, amigo. Pronto. Deixa eu correr um pouquinho. Estão vendo esses detalhes de rachadura? Eu espero que dê certo. E assim vocês veem o quão grande era a armadura dele. Ah, vamos lá. Deixa eu pensar bem como é que eu vou fazer isso. Acho que vai ter que ser a partir daquele pilar. Tá. É porque aqui ele não chega para me bater por causa das pedras. Deixa eu subir. Pegou. Saca a espada. Ah, quase que eu subo nele direto. Nossa, mas ele é muito pequeno. Tipo, eu acho que de fato esse é o menor colosso. Porque parando pra lembrar o tamanho do Celosia, dá pra ver que esse aqui é bem menor. Pronto. Só continuar os ataques. Tá, sorte que eu consegui um ângulo perfeito pra ele não conseguir me derrubar. Calma. Tomara que isso aconteça de novo, né? Se vocês entendem o que eu estou querendo me referir. É engraçado porque ele tá balançando, mas eu não tô balançando junto. Tá até estranho. Opa. Não, pode voltar a parte de eu não balançar junto, tá? Uma balançadinha ali. É, mas vendo ele assim de lado, dá pra ver que ele é bem menor. É tipo, ah, um pouquinho menor. Não, ele é bem menor.
Bom, meio triste porque uma coisa que poderia ter acontecido é ele sair correndo pela cidade me segurando, e uma coisa que ele faz, que é extremamente inteligente, e vocês sabem o pulo lá que ele dá embaixo da ponte? É, ele daria aquele pulo e eu ficaria segurando na ponte ao invés de segurar nele. Existia a chance de ele fazer isso e infelizmente ele não fez. É porque o combate dele seria mais isso, tipo, me dar cabeçadas e arrumar jeitos de me soltar. Bom? O importante é, não preciso mais contar, eu só sei que é esse aqui. Vamos ver o tempo. É, levando em consideração que eu tenho que dar toda a volta. E bora, tomara que seja de primeira, porque coisas de primeira são muito boas de serem feitas, porque assim eu termino antes, para poder gravar o próximo. Tá, vamos lá. Tá aí, parou bem ali. O jogo já seguindo o mais rápido possível. Deixa eu já deixar o arco equipado também. Pronto. Um outro pulinho torto, mas é isso aí. Aqui, ó. Sobe rápido. Lado bom que assim, pega dificuldade. Provavelmente eu vou precisar de bem menos pancadas para derrubar ele. Além de parecer que ele tá um pouquinho mais fraco. Eu vou atingir o pilarzinho ali de novo. Não. Calma. Pronto. Ele tá aqui nessa cutscene, eu consigo ficar me mexendo. Opa! É meio bugado assim, mas eu segurei em cima, que pra mim é ótimo porque eu ganho tempo fazendo isso. O objetivo é ganhar tempo agora. Tá, vamos lá. Eu acho que é mais ou menos por essa região aí que eu falei do pulo dele. Eu não lembro exatamente, que faz muito tempo assim, desde que eu preparei o save aqui. Tá, vamos lá. Vou ir subindo rapidamente. Será que vai dar tempo? Tem que dar uma pancada? Então. É. Eu tava só esperando pancada, porque eu tava ouvindo os grunhidos. Nossa. Tá, já tá provocado. Toma mais pressa aí, pra eu ficar bem mais provocado. Tá, será que. Será que ele segura certinho? Aí. Olha só. Isso foi lindo. Agora vamos subir rápido. Nem vai dar tempo dele vir correndo pra dar outra pancada, né? É, quando ele para assim do nada, realmente não. Acho que ele tava sem ângulo. Dá a impressão que ele também tá mais fraco nessa dificuldade, no sentido de tá tremendo menos a torre. Tipo, no outro eu tava perdendo equilíbrio direto com as pancadas. Esse aqui não. Tá bem de boa. Tá, vamos lá. Peguei mais pro canto. Opa! É, eu acabei agarrando ali, mas de boa, eu tô em cima do pilar. E é por isso que é 9 minutos, tem que dar toda essa volta. Porque, como eu disse, ali não tem espaço pro Colosso chegar. Tipo, dá pra eu chegar indo pelo canal de água, mas o Colosso não vai chegar ali, o que vai resultar em eu não conseguir derrubar um monte de pedra em cima dele. O que resultaria em que perder essa armadura. Calma. Pronto. E vocês veem aqui, ó, ele realmente se assemelha bem mais a uma estátua, e como se toda essa parte de pelo fosse simplesmente a essência de Dorme. Isso foi triste. Olha onde eu tô. Ele não passa por aqui? Nossa, ele não passa. Que sorte. Tipo, pensando, ah, eu vou subir ali e agarrar. Não. Eu pulei na parte redonda. Ah, de boa. Porque assim, todos os colossos têm bastante coisa que se assemelha ao ambiente. Esse aqui é literalmente uma estátua. E aí toda essa parte de pego pode ser da essência de Dorme que acabou despertando cada um deles. Aí outros colossos acabam se assemelhando bem mais a ambiente externo mesmo. Que nem o Bazaran, gente, é praticamente um monte de pedras. O Pelagia é como se fossem restícios do fundo do mar. Além que tem muito detalhe de grama nele. Tá, vamos lá. Esse aqui é um estátua, ponto. Tá, pelo menos tá quase acabando. E assim a gente gasta o quê? Uns. Ai, quase 4 minutos. Nossa. Eu acabei soltando ainda. Pronto. Quase 4 minutos só pra liberar, pra começar a atacar ele. Talvez chegue a 5 minutos ainda. Começar a ir dando a volta por aqui. Será que vai dar mais uma pancadinha na torre? Pronto. E assim, será que ele derruba essa torre? Se ele derruba, ele precisaria dar muita, muita, muita pancada. Ei.
Mas vamos lá. Eu pulo aqui. Subiu. Sinto-se provocado. Pronto. Eu consegui, gente. Eu consegui errar. Agora sim. Nossa, eu não perdi o equilíbrio. Tipo, dei uma balançadinha de leve, mas eu consegui abaixar. Sem perder o equilíbrio. Pronto. É só esperar o momento certo. Aí. É. Som de novo de algo caiu em cima de mim. É isso aí, gente. Eu morri. Acabou. Deixa eu subir por aqui. Ah, droga. Ele não tá em um bom ângulo para mim. Dá uma pancada aqui. Pronto. Nossa, foi uma pancada horrível essa. Melhor não arriscar. Tipo. Não, vai, esse afastou bastante. É. Acho que ele vai me prender nesse canto agora. Calma. É, na verdade, nem um pouquinho de calma, é desespero mesmo. É. Eu tô preso no canto. Vocês estão vendo o vídeo? Então significa que eu consegui sair daqui de algum jeito. Não é que foi o caso? Tá, vamos lá, sobe. Pronto. Aqui vocês já sabem o que eu tenho que fazer. E, nossa, foi quase 6 minutos só pra tirar essa armadura dele. Tá, vamos lá, amigo. Um pouquinho mais atrás. É, no caso, eu tenho que ir um pouquinho mais à frente aqui. Mira, pronto. A automática não estava me ajudando. Tá. Eu vou ter que dar mais um disparo com a flecha. Aí, se eu não estiver na posição certa ali, sim, eu caio. E fico desmaiado um tempinho. Então, é. Por isso eu prefiro andar. E também é aquilo que eu disse, é só seguir o detalhe dos rachados. E é meio estranho a armadura dele como é quebrada. Tipo, ela simplesmente some. Tá. Pronto, agora que a câmera virou de um ângulo que possa me ajudar. Vamos lá. Subiu aqui, mirou. Eu disse mirou. Ele derrubou ainda o pilar. Tá, uma posição boa. Por que que eu tava com arco ainda? Tá, vamos ver se eu consigo fazer. Nem antes. Droga, esse aqui eu perdi o equilíbrio. Não, aqui eu tô perdendo muito equilíbrio. Aí, será que ele vai correr? É, ele vai correr pela cidade. Aí, deixa eu virar segurando o L1. Ok, a câmera não vai ficar boa de jeito nenhum aqui. Opa! Aí, ó, os pulos que ele dá pra tentar me derrubar. Calma. Aí, pulou. E aquilo que eu disse sobre ele usar a ponte pra me tirar dela. Eu só não entendo porque a câmera faz isso. Tipo, pra quê? Focar ali. Opa! Tá, eu segurei, é o que importa. A câmera tá até apagando fazendo isso. Só nele. Pronto. Tem 2 minutos. Se timar certinho, ele não faz nada. É, o problema é que eu não tô conseguindo. Melhor só soltar logo e é isso. Pô, dá o um pulinho por aqui, sobe. Nossa, eu achei que eu tinha subido, mas não, eu rolei. Dá uma assobiada só pra garantir. É tipo, o quê? É a cabeçada de 0 polegada que ele fez ali? Não pegou nenhuma distância, só chegou com a cabeça encostada e bateu. Vamos lá. Consegui nessa tentativa só por isso. Além da parte de eu ter sobrevivido às pancadas dele. Opa! Pra onde ele tava correndo, ninguém sabe. Agora, melhor eu soltar logo. Tá, importante que eu subi. E aí? Tá, agora foi uma cabeçada um pouquinho mais digna. Será que. Nossa! Vocês viram a vida que faltou? Pronto. E assim, Zenobia derrotado.
Aí, como um bom colosso pequeno, ele tem que cair em cima de mim. Mas só pra aquela animação lá dele me derrubando merece isso. Nossa, acabou horrível. E vamos lá, o penúltimo item. Vamos ver o que vai me ajudar nessa jornada. Ou que deveria me ajudar e não vai, porque esses itens não vão pulsar em ataques. Aqui, dependendo do colosso, isso aí não é o bom item, porque eu quero que o colosso me veja para ir atrás de mim. Tem colosso que é ótimo ele não me ver, por exemplo, o Pelagio é um ótimo colosso para não me ver. Fica bem mais fácil combate com ele. Agora, outros como o próprio Shinobi, aí tem que saber onde eu tô para ir atrás de mim e tentar me derrubar dos pilares. Bom, tirando a luz aqui, vem aqui em itens, capa. Naturalmente desequipa a outra capa. É isso. Eu não sumo só para os colossos, eu sumo para mim mesmo. Tá, vamos continuar seguindo a jornada assim, né? Até parece. Tipo, beleza, é da hora ver assim invisível, sim, mas sinceramente eu sou mais ficar assim. E ainda não acabou, eu quero fazer uma última coisinha. Como vocês viram, o mapa tá cheinho de lagartos e frutas. Eu vou tentar pegar pelo menos uma fruta e um lagarto para vocês. Mostrar como é isso. Tá, deixa eu ver. Onde é que tem a fruta mais perto? Tá, à minha frente. Será que naquela árvore ali? Talvez. Bom, eu preciso do arco e flecha pra pegar ambos. Lagarto até tem um ou outro ali, mas durante todas essas gravações eu acabei não vendo eles. Então, eu vou tentar chegar em outro ponto pra localizar o lagarto. E aqui pode não parecer, mas nossa, essa árvore tá longe. Hein? Olha. Agora até chego perto aqui pra eu subir nela e chegar lá antes. Vamos lá. Pronto. Por que que eu tenho tanta dificuldade de subir em um cavalo? Agora a gente vai chegando mais perto. Espero que seja essa árvore aqui mesmo. É, só pode ser essa. Então, ó. Agora a gente desce. Eu acho que eu tô até vendo a fruta já. Ó, mirou. Tá ali, ó. Fruta. É, imagina só, localizar isso aqui sem o mapa auxiliando. Olha, equipa aqui a mão e vejo a mágica. É isso, já aumentou. Bom, agora eu tenho que localizar um lagarto. Eu vou ver se eu consigo localizar esse lagarto lá perto. Aí. Um pouquinho, mas consegui. Agora tem que pegar o item dele. Coloca a mão só pra garantir. Pegar no cantinho. E pronto. Um pouquinho maior. Tá, vamos tentar agora sair daqui sem morrer de preferência. E é isso aí por esse vídeo. Próximo vídeo eu espero conseguir mostrar alguma outra coisa no final, além do combate.